Dentro de uma consulta médica, você tem que se conectar com o paciente, né? Você tem que, sim, de alguma maneira, parece às vezes até um negócio energético, assim, né, cara? Tem uma hora que você fala, puta, entrei aqui, né? É, começou, aqui, né? Nós dois, cara. E aí você fecha e aí rola um vínculo. E precisa ter esse vínculo, né? Uhum. O paciente precisa se sentir conectado com o médico.